de manter uma versão funcionando. Se der zebra, a gente vai para a versão que funciona, já foi testada. Então aqui nós temos, recordando, nós dividimos o nosso aplicativo em duas partes, uma parte chamada API, que é o back-end, e uma parte chamada app, que é o front-end. Nós já fizemos o API, agora vamos fazer o app. Note que não tem nada aqui dentro, está vazia, porque nós vamos partir do zero. Então vamos mudar para a pasta, vamos entrar na pasta, porque estamos dentro da pasta app. Aqui estão as linhas de comando. Essas linhas de comando inicialmente pode parecer estranha, não familiar, mas uma vez que você pega o jeito, você começa a ficar familiar. Então, vamos lá. A primeira linha de comando é essa aqui, ó. Essa linha de comando, ela quer dizer o seguinte, ó, ng. Todas as linhas de comando que usamos no Angular, ela tem que ter o ng. Vale também ressaltar que, como eu estou tentando ser sucinto, breve, eu não estou entrando em detalhes, tem muitas coisinhas que eu estou pulando. Por exemplo, você vai ter que, da mesma forma que para o Express, você tem que instalar um conjunto de bibliotecas, um conjunto de extensões, para o Angular é a mesma coisa. Então eu aconselho, caso você não tenha familiaridade, que você veja algum vídeo no YouTube, existem muitos, específico para instalar as dependências necessárias para você rodar um aplicativo Angular. Então eu estou assumindo que você já tem instalado o que chama de CLI do Angular. Então você pode, todos os comandos vão começar com ng. N é de new, você pode fazer n ou new, tanto faz. Appointments vai ser a pasta que a gente vai criar, vai ser o aplicativo, e nós vamos criar dentro do app. Então se você clicar, ele vai fazer tudo para você automaticamente, vai criar para você. Ele vai fazer para você algumas perguntas, nós vamos com default, vamos fazer tudo no default, no que aparece, sem fazer modificações. Isso geralmente vai levar um tempo para instalar, porque o Angular ele é um conjunto enorme de bibliotecas. Na minha opinião, uma das desvantagens do Angular é essa, que mesmo um arquivo pequeno, é muito arquivo, mesmo um projeto pequeno, gera uma quantidade enorme de arquivo. Como você pode ver, ele está demorando relativamente bastante, mas você já pode ver aqui, ó, aqui já criou para você, já está criando para você, tá vendo aqui, ó, a pasta está vazia, ó. Mas agora ela já está com dependência para você. Toda a lógica, a nossa lógica fica dentro, ó. Somente para recapitular, ó, aqui seria a pasta que você está. Lá dentro da pasta, você vai ter, esse aqui você vai ver, ó. Lá dentro você vai ter um AP, vai ser SRC, que é de código. Lá dentro você vai ter uma parte chamada P. Toda a lógica, todas as nossas discussões vão ser aqui dentro, essa pasta P. Tá vendo que criou? Você, essa pasta. Então tá tudo aqui dentro. Tudo aqui dentro. Vamos ver aqui se deu tudo certo. Parece que deu tudo certo. Parece que deu tudo certo. Então, nossa lógica está aqui dentro. Isso que, somente para efeito de curiosidade, isso que já é, da mesma forma que o Express, quando você apertou lá aquela funçãozinha com o Express, você já tinha tudo pronto. Aqui também é a mesma coisa. Se você tentar abrir aqui, ó, a gente vai usar muitos comandos aqui, ó, ng serve ou de open. Eu mostrei isso no primeiro vídeo, quando a gente testou. Na primeira parte do vídeo, quando a gente testa o que já está pronto, eu mostro para vocês esse comando. O comando é o mesmo. Note que esse por isso que eu estava perguntando se está tudo ok, porque eu acho que ele fez alguma coisa aqui que não foi. Vamos ver o que ele fez aqui, ó. Eu acho que, porque na verdade vamos ver se vou ter que entrar dentro da pasta, porque esse sistema aqui, ó. Beleza, eu acho que vai. porque na verdade eu realmente não uso aquele comando anterior que eu usei. E neste caso, o que ele fez? Ele criou uma pasta dentro de uma pasta. Geralmente eu já crio o nosso programa diretamente na mesma pasta, mas nesse caso eu decidi usar esse comando. Então ele demora um pouco para abrir. Beleza. Observe então que aqui já é um aplicativo funcional. Esse seria um aplicativo modelo, é o que vai aparecer para você naturalmente. Então, isso aqui já é um aplicativo modelo. Então você vê que ele já é funcional, mas não é esse que a gente vai, usar. A gente vai, você pode deixar rodando se você quiser, mas só você lembra que só um mais aqui, ou você abre o outro fica rodando lá atrás. Toda modificação que você fizer, ele vai codificar para você naturalmente, como automático. Só para efeito de curiosidade, o TypeScript ele é transformado pelo codificador do próprio sistema que está instalado no Visual Code em JavaScript, porque os browsers eles só entendem JavaScript, o browser não entende TypeScript. Então, TypeScript tem que ser codificado em JavaScript, então, que o browser vai interpretar. Isso você consegue achar em literatura sobre o assunto. Então, a gente já criou. Nós vamos precisar também, para a gente trabalhar, mais um conjunto de bibliotecas.